Agora sim, vamos falar de incêndio de grandes proporções. Foi nessa madrugada, hein? Em uma madeireira, em Araucária, na região metropolitana. Lucian, já sabe o que teria acontecido lá ou não? Olha, Lúcio, a polícia investiga o que pode ter motivado esse incêndio. O fato é que um incêndio de grandes proporções que mobilizou ao menos 30 bombeiros na madrugada para conter, controlar estas chamas aí, né? Então havia, claro, muita madeira nos depósitos, nos galpões. Consequentemente, foi difícil controlar as chamas. Informações, então, que vêm da Guarda Municipal lá de Araucária. E os bombeiros, então, demoraram um tempão para conseguir controlar esse fogo aí, hein, Lúcio? Certo, Lucian, seguimos aqui.